Olá, my friends. Aqui é o Edilson do canal Investimentos Digitais. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você está vendo esse vídeo. Bom, primeiramente, se você não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. Vamos lá. Em agosto teremos que informar tudo a Receita Federal, instrução normativa 1.888, o que fazer? Bom, uh, eu já tinha feito o título do vídeo. Uh, depois eu mudei. Então, o uh, que acontece? Vamos dar uma olhada nessa instrução normativa, tá? Vai, ter, vai precisar todo mundo declarar? Como é que vai ser? Não vai? A gente vai ter que todo mês falar? Bom, uh, eu escolhi algumas partes aqui para mostrar para vocês, tá? E dessa instrução normativa. Eles alteraram, tá? Mas bem aqui, ó. Institui disciplina a obrigatoriedade de prestação de informações a operações realizadas com criptoativos da Secretaria Especial da Receita Federal do Brasil, RF. B, bem aqui no que importa é bem aqui, ó, da obrigatoriedade de prestação de informações. Fica obrigado à prestação de informações que se refere ao artigo 1, a exchange de criptoativos domiciliada para fins tributários no Brasil, a pessoa jurídica ou física ou residente domiciliada no Brasil, quando as operações forem realizadas em exchange domiciliadas no exterior ou as operações não forem realizadas em exchanges. Então, o que acontece? Eu vou voltar o vídeo aqui para mim. Eu estava conversando com o Rafael Steinfeld, até 30 mil, tá? Uh, você não, eu já tinha tenho, tenho outras entrevistas com ele, tem aí no meu canal, uh, sobre essa instrução normativa. Mas o que acontece? Eles alteraram, antes todo mundo ia ter que formar mensalmente. Agora você não vai precisar fazer isso, porque as exchanges brasileiras já vão fazer isso. Aí, ah, Dilson, como assim? Mensalmente elas vão informar tudo a receita. Tá? Tudo que acontecer na exchange, eles vão informar a Receita. E quem ultrapassar os 30 mil reais, paga 15% de imposto acima disso, dos 30 mil, tá? Do lucro, você só vai pagar imposto do lucro, ok? E, teoricamente, em exchange do exterior, você vai ter que declarar. Porque as arquivos do Brasil, todas você é obrigado a informar a Receita Federal. Mas, friends tem uma errata aqui. Uh, que foi até um amigo meu do grupo Premium lá que, uh, que me corrigiu. Ó, precisa pagar se for acima de 35 mil, não 30, igual eu falei. Tá? Nesse vídeo do Rafael Steifeld, ele já explica isso, eu vou deixar na descrição do vídeo. Uh, e se a é pessoa física precisa, sim, se fizer movimentações de mais de 30 mil em exchange de fora ou P2P. O que não precisa mais é um certificado digital, que isso aqui está nessa parte aqui, ó. No caso do previsto do inciso segundo Caput. Aqui, a pessoa física ou jurídica, jurídica residente domiciliada no Brasil quando as operações forem realizadas em exchange domiciliado exterior ou, ou as operações não forem realizadas em exchange, né? Sempre que ultrapassar 30 mil, as informações deverão ser prestadas sempre que o valor mensal das operações, conjunto e isoladamente, ultrapassar 30 mil. Então, uh, exchange de fora, o P2P. Se ultrapassar 30 mil, você tem que informar. As nacionais, ela já vai informar automaticamente. E acima de 35 mil, uh, você paga imposto sobre isso. Eu vou deixar o vídeo, essa instrução também na descrição do vídeo, tá? Agora vamos continuar. Mas, ninguém se assusta. Isso aqui é a mesma coisa se os bancos já são obrigados a informar a receita, né? Uh, agora, as exchanges vão ter que fazer, tá? Eu não acho que eles têm funcionário suficiente para poder ficar olhando tintim por tintim de, uh, de todos os processos, tá? De tudo que acontece, imagina quantos milhões de usuários tem a chance. Essa é o a mesma minha opinião, mas é com quem tem que realmente prestar informações à Receita. Ou seja, quem já declara imposto de renda, quem já faz tudo isso e quer trazer o Bitcoin de volta através de conta corrente, então você vai ter que declarar. Infelizmente, não tem jeito, tá? Enquanto tiver em Bitcoin, tá tudo normal. Tá? A, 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 somente a hora que você trazer para sua conta corrente aí que você vai ter as, a, a, as sanções claro caso você não declare a Receita Federal. Isso aí eu peguei, conversei ontem com o Rafael Steifeld, então mais ou menos é isso. As exchanges daqui já vão ser obrigadas a fazer isso, não sei como que elas vão fazer, tá? Porque vai ser muita coisa e duvido até que a Receita vai conseguir uh, é, ter todo esse trabalho, né? Porque... Uh, inventam um imposto para você pagar e você que tem que informar o quanto você fez, ou seja, uh, na hora de cobrar, né, Eles querem, mas querem que nem ter, nem ter o trabalho, né? De, de ir atrás, ou seja, você vai ter que informar. Mas como eu falei, as exchanges aqui praticamente não vai mudar nada, tá? Eles vão informar a receita, mas a receita já sabe através das suas movimentações bancárias o que você está fazendo. Então não tem muito para onde correr, tá? E as exchanges lá fora, né? Teoricamente você é obrigado a declarar, mas a gente sabe que eles não têm poder nenhum, exchange de fora e nem em P2P. Cada vez que vem uma regulação, está empurrando mais a gente para as criptomoedas. Eu tenho um outro vídeo que eu vou explicar isso. Quanto mais vai dificultar, vai facilitar para as pessoas fazer a troca diretamente com criptomoeda e não utilizar mais a conta bancária, porque aí se você comprar, ou supor você vai comprar na cripto uma carteira, né, para guardar. Se você pagar com criptomoeda, beleza. Como que a receita vai saber que você pagou um trem com criptomoeda? Não tem como. Eles só estão empurrando cada vez mais para as criptos. Ah, eu vou deixar a instrução normativa a ah, 1888. Eu não vou falar toda ela. tá? Eu falei só a parte interessante que o pessoal já estava me perguntando. Então, não, você nas exchanges nacionais que utilizar, utilizar, não vai precisar informar a receita, tudo que você fizer lá, porque as exchanges já vai fazer isso. Tá? E o lucro acima de 30 mil, você paga 15% de imposto. Beleza? Então, teoricamente, até 30 mil está ok. Aí, Dilson, eu, eu comprei o Bitcoin a 30 e vendi a 31. Não, você vai ter que pagar imposto sobre mil reais. Isso aí que está na instrução normativa agora. Eu já conversei várias vezes com o Rafael Steinfeld, tá? inclusive eu recomendo ver a entrevista, vai na parte de entrevistas aí uh, da playlist, que lá fala, eu converso bastante com ele, que ele é especialista nessa parte tributária. Eu entendo só da parte uh, teórica, né? só da, da parte da tecnologia das criptomoedas e tributação não é minha área, até porque eu quero ficar só em criptomoedas, não quero utilizar o real nunca mais. Ficando em criptomoedas, beleza, não tem como a receita saber. Se você trouxer para reais, aí não tem como. Teoricamente ela vai saber, mas só vai saber quando você vender e tiver um lucro. Não sei se vocês entenderam. Se você comprar o Bitcoin, deixar na exchange, deixar na exchange, não, deixar na sua carteira, mas não trazer de volta para reais, ou fazer qualquer outra forma, gastar de qualquer outra forma, não tem como saber isso, isso foi a grande sacada do Satoshi, tá? Ah, não tem como vincular diretamente aquela carteira a você, você pode ter perdido a chave, pode ser um monte de coisa. Agora, se você utilizar a exchange para retornar, tá? O dinheiro para sua conta corrente, aí eles vão saber, não tem jeito, é porque vai ter um cruzamento das exchanges com os bancos. Então, teoricamente é isso, tá? Uh, você não vai precisar informar tudo o que acontecer na exchange, porque elas já vão ser obrigadas. Eu acho que isso aí é um tiro no pé da receita, tá? Uh, e está empurrando cada vez mais a galera para as criptomoedas, usar diretamente as criptomoedas e não usar mais a moeda fiat. É isso que eu acho que vai acontecer e ao longo do prazo isso aí vai ser prejudicial, na verdade. Não para a gente que usa criptomoedas, e sim para quem usa o real. Vai ser muito mais fácil... Se a pessoa somente utilizar a criptomoeda, né? Porque aí não vai ter como, não tem como taxar diretamente na blockchain. É impossível fazer isso. É possível quando você transforma em moeda fiat. Bom, espero que tenha ficado claro essa parte aqui, tá? Quem tiver dúvida pode deixar nos comentários, eu vou tentar responder. Mas é mais ou menos isso, eu vou deixar a instrução normativa 1888 e também a mudança pra, que teve algumas alterações na 1899. Não muita coisa, tá? Basicamente foi que uh, a obrigatoriedade vai ficar com uh, as exchanges. Então é mais ou menos isso, que, eu, a menos que o que eu entendi. Se você entendeu de outra forma, deixa aí uh, nos comentários que a gente discute, beleza? Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. E como eu sempre falo, saúde e paz, corre a gente corre atrás e fui!